pessoal, tudo bem com vocês? Hoje como vocês divertido do vídeo, eu vou abrir esse slime, fashion slime, alguma coisa. Embalagem assim, ela é verde. Gente, eu já abri, mas o glitter tava só no fundo, agora vamos abrir. Bom, gente, tirei ela da embalagem, ela parece ter uma consistência mais durinha, né? E ela veio com umas coisinhas aqui, olha. Ela veio com chaveiro de flamingo, bem bonitinho. E veio também com esta bolinha, que eu não faço a mínima ideia pra que serve. Eu achei que era alguma coisa de brilhar, mas não. Então me falem aí o que vocês acham que é. Agora vamos testar a slime, né? Bom, ela não estica, mas ela é bem bonita. É uma clear slime, né? Um slime transparente, só que ela tá com cor e glitter. Então não parece transparente, mas vamos testar o clique, né? Ela faz um pouco só, porque tem que fazer um pouquinho de força pra fazer o clique. Não é só, tipo, encostar. Não faz baixinho, mas é bem bonita e bem gostosa de apertar. Nossa, gente, muito gostosa. Ela solta um pouco de água e glitter. Mas ela é bem legal, gente. Bom, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixe seu like, compartilhe o vídeo com todo mundo que você conhece. E bye, bye. Até o próximo vídeo de slime.